ouvindo você. Um programa destinado a quem precisa de orientação e apoio espiritual. Ligue e participe se você precisa de uma palavra de esclarecimento espiritual. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos mais uma vez entrando no ar com o nosso programa Ouvindo Você. Nosso programa, como lembramos sempre, lembramos aqui toda semana, tem por objetivo atender aquelas pessoas que tenham algum tipo de dificuldade, tanto na área emocional quanto na área espiritual. Porque sempre temos conosco aqui um profissional da área psi, né, um psicólogo, um psiquiatra, ou às vezes os dois, né, quando vem a Maria Emília e a Júlia, nós temos os dois aqui para ouvir você, para dividir com você a sua dificuldade, a sua dor, e para esclarecer na medida do possível, na medida dos nossos conhecimentos, te ajudar a se conhecer, a ver os seus sintomas, a ver as suas dificuldades, para você procurar uma ajuda mais bem orientado, mais especializada. Você pode participar conosco pelo telefone fixo, nosso velho telefone fixo, 3386-1400, 3386-1400, e também pelo Facebook. Pelo Facebook, você pode participar, claro, estamos ao vivo participando pelo Facebook, você pode perguntar, sugerir, questionar. Nem sempre temos tempo para responder a todos, mas os amigos do Facebook, depois, quando chegar em casa, na primeira oportunidade que eu tiver, eu vou entrar lá no Facebook e responder a cada um de vocês. Normalmente, peço também ao convidado para fazer isso e ajudar a responder, porque às vezes são perguntas mais direcionadas pessoalmente, então o convidado também entra para responder você. E você pode participar também conosco pelo nosso aplicativo do WhatsApp, que é o 98486-7633. 98486-7633. Além do site da rádio, que é o radioriodejaneiro.am.br. Você clicando no site, você abrindo a nossa página, lá na direita, na parte superior da página, você pode lá assistir ou ouvir ao vivo. Então, você clicar em um dos dois ícones, você vai nos ver ou vai nos ouvir também via aplicativo. Nós sempre abrimos o programa com um tema que normalmente é escolhido ou sugerido por ouvintes, ou por nós aqui da produção, por mim, pelo convidado, enfim, um tema que diga respeito normalmente a assuntos emocionais, a dificuldades emocionais que tenhamos ou que possamos ter. E a nossa convidada de hoje, quem está no Facebook já viu, aqui do meu lado, a Silvana Durante, vai conversar um pouco conosco sobre desapego. Ou sobre apego, né? Como é uma coisa, é o contrário da outra, falando de uma coisa, está falando da outra. Né? Como nos desapegar? Em que nos apegamos? O que mal, se é que faz mal o apego, o que isso nos acarreta? Enfim, são questões que a Silvana vai abordar e durante a fala dela, eventualmente eu vou fazer alguma pergunta ou fazer algum pitaco aqui na fala da Silvana. Silvana, obrigado por você ter vindo. Seja bem-vinda mais uma vez. E o que você preparou aí pra gente, pra mim, pros ouvintes, sobre desapego ou sobre apego? Obrigada, é uma honra estar aqui de novo. Bom, nós hoje vamos falar sobre o apego. E o desapego é o objetivo né, nosso, um objetivo evolutivo, consciencial nosso. Apego é quando a gente se liga de forma intensa e até exagerada a algo ou a alguém, com repercussões negativas para uma das partes ou para ambas, geralmente para ambas. Então vamos imaginar que uma mãe com um filho de em torno de 5 anos, desde que a criança nasceu, tem um excesso de cuidado, não pode cair, quando fica doente, a mãe passa mal, entra num desespero,
É um medo da coisa, desse quadro aumentar. É, quando vai para a escola é um excesso de preocupação, não consegue deixar o filho sozinho em casa, nem mesmo com o pai, porque ela tem que estar sempre em torno, monitorando. E pensa em todas as possibilidades, planeja tudo para evitar o sofrimento do filho. Eu estou citando um caso exagerado, em que uma pessoa já traz um controle. Então, esse é um caso clássico de apego. O apego nos relacionamentos, que a gente vai falar aqui hoje, não significa só aquela relação homem-mulher. Isso se dá entre mãe e filha, né, pai e filho, entre amigos, amizades. É o apego de uma forma geral. E aí, o que a gente descobriu é que essa mãe, no momento, ela já tem um histórico na memória do DNA dela, na memória pretérita, ela já tem um histórico de perdas, de perda afetiva. Aí, inclusive, perda de filho em vida passada. No caso dela, foi tratado esse medo de perder, esse trauma do passado, para que ela pudesse parar de ter o controle, conseguisse fazer essa reprogramação atualmente, porque o medo, ele está a serviço, o controle está a serviço do medo. E o medo, ele geralmente está a serviço da culpa. Então, o controle é a evitação do futuro. Geralmente, é um quadro complexo. Que vem dali, vem a ansiedade também. Sim. No caso de homem e mulher, é o mesmo controle pelo medo da perda. Uhum. Só que por trás, geralmente, tem carência, solidão, desamor. E aí vem o controle, mas junto pode vir a violência, a ansiedade, pode vir o ciúme, a posse, ou seja, é um quadro doentio, patológico. Então, a gente tem várias gradações, desde o mais patológico até o menos, mas que sempre vai causar algum tipo de sofrimento para as duas partes. E aí, por que a gente se apega? Nunca é apenas um motivo. O que pode ocorrer é, por exemplo, insegurança, medo do futuro, medo da solidão se repetir, falta de amor próprio, eu não me conheço, eu não conheço o meu poder interior, eu desconheço a minha segurança interna, carência afetiva, eu preciso que o outro me ame porque eu não me amo, eu não me dou amor, né? essa carência. Medo do abandono, da solidão, que é uma coisa muito comum. Os casos de mulheres que tendem a... Mulheres não, pessoas que tendem a agradar demais por conta desse medo de solidão, de abandono, e aceitam coisas. A gente vai ver esse perfil daqui a pouco. E uma visão materialista e limitada da vida, que a gente também vai falar um pouco mais. Então, você pode usufruir de um relacionamento, seja uma filiação, uma amizade. Quantas amizades terminam? Porque as pessoas não conseguem lidar e passear nessa troca, nessa interação. Uhum. Você é meu amigo, mas você também pode ser amigo da fulana. Sim, sim, claro. E claro. Eu também posso ser amiga do ciclano. E isso ser uma coisa leve. É. Não, mas você é meu amigo, você tem que dar atenção só para mim. É só meu amigo. Se você dá atenção para outro, eu vou ficar chateada com você, me sentir traída. Então é necessidade que eu tenho dessas atenções, porque falta algo dentro de mim. É. E aí, eu preciso ter. É uma coisa bastante sinestésica, de sensação. Mas para que ter? Porque lá no fundo tem esse medo que eu falei de vir a perder o controle, que vai gerar o ciúme, a ansiedade e a necessidade de agradar sempre os outros. O chamariz da situação é agradar. Nossa, mas como aquela pessoa é boa, ela agrada todo mundo. Sim, mas a gente que tem um olhar diferenciado, custo, né? Às vezes passa por cima de si. Aquelas pessoas com dificuldade de falar não, né? Geralmente... precisam estar sempre sendo solícitas
para ver se, se sobra alguma migalha. E eu me dou o quê? Uhum. Que atenção que eu dou a mim mesma. A posse, essa necessidade de agradar, junto, muitas das vezes, com essa posse, como demonstração de amor. Muitas pessoas se equivocam achando que esse apego, esse controle, e até um certo sufocamento, é sinônimo de amor. Isso não é amor. Sim, claro. Porque o amor liberta, uhum. O amor compreende, uhum. O amor respeita os limites e respeita até que você não gosta de mim, sim, tanto claro, que eu gosto claro, de você. Claro. O amor, ele não é, nem tem nenhum tipo de conotação de aprisionamento. Então, se eu gosto de você, eu deixo você livre. Apesar de você não estar na mesma, no mesmo, na mesma afinidade, na mesma correspondência. Na mesma sintonia que você. Sim. Uhum. Então, esse é o amor incondicional. Ama porque existe dentro de nós uma energia de afeto, de amor, que é capaz de doar, de fluir essa energia, na verdade, para todas as coisas. E o parceiro, ou o filho, ou o amigo, eles vão ser, vão estar ali também recebendo esse amor. Porque quem ama mesmo, tem para doar, não vai se restringir só à pessoa que ama. O amor, ele é, na verdade, ele pode transbordar para a vida como um todo, para o mundo, para as pessoas, né, para a natureza, para tudo. Quando eu sou embebido de amor, quando eu tenho energia afetiva abundante para doar, eu vou conseguir fazer isso de uma forma geral. Você pode dividir à vontade que não diminui, né? Você divide, não, mas não diminui. Nunca muito pelo termina. Contrário. Exatamente. Porque quanto mais eu amo, mais eu tenho essa realização e mais eu me retroalimento, uhum. Me completo. É esse, digamos, é o pulo do gato. Esse círculo, mas a que custo a gente precisa? O que, que a gente precisa fazer para chegar lá? Uhum. Isso aí não cai do céu, não cai é do um céu. Processo de desenvolvimento interior. E aí, qual é a consequência desse apego que a gente pode ter com as pessoas? A gente gera um elo de dependência afetiva, não é um elo de liberdade, é um elo de eu fico preso à pessoa e prendo a pessoa. Sim, a mim. É. Ou pelo menos tenta prender o outro a você. É. Isso, aí entram as chantagens, aquela uhum, coisa toda. Uhum. Insegurança, ansiedade, medos de várias formas, vários tipos, frustração, porque nem sempre a pessoa faz o que a gente gostaria, o que a gente espera, vergonha de si, pesar pelo amor não correspondido, baixa autoestima. Então, a pessoa que tem baixa autoestima vai ter o apego e vai reforçar essa baixa autoestima. Isso se uhum, repete. Uhum. Né? E busca, geralmente, a pessoa busca prazeres para compensar aquilo que tenta ter, mas não tem. Né? E aí pode ser um caminho para as drogas, para comidas, para as compulsão das compras. Compulsividade, né? Porque esse amor que a gente quer ter do outro falta em nós por causa dessa conexão do amor divino, dessa conexão que a gente perdeu com a fonte. Então a gente tenta suprir essa sensação de plenitude que o amor dá para a gente com essas bengalas afetivas. Ao invés de voltar para o divino que existe em nós, suprir essa falta, essa lacuna, e nos reconectarmos à fonte, ao Pai. Então, o amor do Pai, o amor divino, essa reconexão é que nos falta. E materialmente, a gente desloca essa necessidade com alguém que às vezes tem menos para dar do que a gente. Como ficar casado com uma pessoa que depende de você materialmente, mas se encosta em você, não faz nada para mudar, é usuário de droga, fica vendo sites pornográficos no telefone e na relação afetiva o que existe é só sexo. Como uma mulher se presta a ter uma relação que violenta ela e ela não desapega? Uhum. Tamanha carência uhum. que existe dentro dela, ela ainda fica com aquele velho ditado: ruim com ele, pior sem ele.
Isso é uma infelicidade. É. Porque daí para frente, a autoestima de uma pessoa que aceita isso só denigre. Falando nisso, lembrei de uma situação que eu conheci, de uma pessoa nessa situação, né, e eu dizia para ela, mas por que você está nessa situação? Né? Você pode sair dessa situação. Aí ela disse, antes mal acompanhado do que só. Ela fez o papel inverso, né? Porque normalmente diz, antes só do que mal acompanhado. Mas não, eu prefiro estar mal acompanhada do que estar só. Falei, ok, né? É uma opção, ok, Zé? Só que é doença, isso é doentio, isso é patológico. Você tem consciência disso? Ah, tenho. Então, você tem consciência e continua. Esse é o caso dessa pessoa que eu acabei de falar, que eu confundi, mas é isso aí mesmo. Uhum. Ela pensa da mesma forma. Então, por que geralmente uma pessoa, homem ou mulher, ama demais? Que equivocadamente... A gente fala que ama demais, mas não é. É isso que ele diz. Se apega demais. Se apega demais, deseja demais. Distorce o amor, distorce, né? Distorce, quer posse demais, mas não é amor. Geralmente essas pessoas vêm de lar desajustado, não recebeu atenção, teve situações vexatórias, humilhantes, situações de solidão, muitas vezes de abandono. E aí tenta suprir essa necessidade... sendo super atencioso com os outros. Como não pode mudar os pais internalizados, procura homens ou mulheres problemáticos. E também pode acontecer pelo medo do abandono ou da solidão se repetir, a pessoa acaba fazendo qualquer coisa para manter a relação, que é o caso dessa pessoa que eu conheço e que se submete a essas coisas. E aí a pessoa fica tão inebriada nesse medo inconsciente, é um medo que ronda lá no fundo, mas a pessoa não tem essa clareza que existe essa insegurança, esse medo interno, que a pessoa não consegue enxergar que o relacionamento está com problema. Ela não consegue ver essa realidade, essa injustiça, essa desigualdade. Habituado com a falta de amor, suporta qualquer coisa. E tenta agradar sempre mais e mais e mais, inclusive se dando sexualmente. Sem dar qualquer tipo de valor a si ou ao próprio corpo. Uma cliente com um desespero, um pânico de ficar sozinha, atrai sempre homens complicados que levam ela novamente à solidão e a um sofrimento. Porque são escolhas muito equivocadas. Esse medo que ela estava sentindo, esse desespero, ela estava tão intenso, que quando a gente foi buscar a causa disso, além da, com 20 e poucos anos, a morte da mãe dela, que agravou esse medo, no passado, em vida passada, houve abandono na infância. E por conta dessa questão de abandono, de falta de apoio, ela teve um casamento e nesse casamento ela continuava a buscar ainda uma fonte de preenchimento com outras relações extraconjugais. Ou seja, era uma usina nuclear, mas funcionando ao contrário, sugando tudo que via pela frente, porque até mesmo o marido não era suficiente para sanar o emocional dela. Ela tinha que procurar aventuras e estar naquela adrenalina para ter essa, vamos dizer, essa satisfação atendida. E houveram umas duas vidas de solidão que hoje se reflete nessas memórias que ela traz. Então, quanto é importante limpar essas memórias de medo e solidão do passado para a pessoa hoje, sair desse quadro de carência e ela própria se entender e se preencher. E com isso ela foi ficando mais calma e conseguindo abrir mão, conseguindo ficar sozinha. Porque o maior desafio nosso é começar a vida sozinho, fazer esse processo interno de auto-preenchimento, de satisfação interior. E quando alguém chega até nós, vem
como um complemento no sentido um suplemento, de agregar, é, sim. É, um suplemento. Mas eu não boto mais o poder na mão de ninguém. Sim, claro, claro. O poder está em mim, eu me faço companhia. No momento que eu acho que devo, eu fico solitária, né? Eu fico sozinha, mas sem sofrimento. Então, um dos melhores testes e desenvolvimento para a gente é o fato da gente, em alguns momentos, até ficar só para enfrentar os nossos fantasmas. Para a gente buscar isso de dentro, abrir e olhar para o que, que tem lá dentro, para puxar e trabalhar isso em nós, nos enfrentar, ao invés de botar toda a responsabilidade na mão dos outros. E essa pessoa, por insegurança, pode começar a controlar as pessoas, fingindo-se prestativa. Então, o que somos nós? Nós somos seres multidimensionais. Por que que a gente não faz sentido a gente ter ninguém? Porque nós somos energia condensada na forma de matéria, mas nossa consciência é imortal, é eterna. Então, eu não preciso ter medo de perder filho, mãe, marido, amigo, porque a gente não perde nada, nada é nosso. A gente passa pelas pessoas, daquela música muito interessante de encontros e despedidas do Milton Nascimento. É isso, você está num trem que você passa pelas pessoas, fica um pouquinho, porque a evolução é única e ela é solitária. Uma hora a gente está aqui, nessa região, fazendo esse tipo de trabalho e desenvolvimento, outra hora a gente reencarna em outro grupo. E os elos continuam, só que mentalmente. Então a gente que precisa querer ter esse olhar mais ampliado, olhar as relações de uma forma mais com o olhar do espírito, porque quando eu perco meu filho, eu vou passar por um processo de luto natural, vai chegar uma hora que esse luto precisa passar. E aí eu vou aceitar, esse vai ser o processo de desapego. Quantas pessoas a gente conhece que ficam 10, 15 anos sofrendo e chorando ainda pela morte de um filho? Por conta desse apego, esse elo energético que se quebrou bruscamente, mas a pessoa não tratou de refazer ele por causa de uma mentalidade limitada. Então, se a gente amplia e começa a olhar essa situação como que a matéria não existe, tempo e espaço são relativos, o sofrimento ele vai diminuir intensamente. Eu costumo dizer que quando eu perco, não era meu, né? Porque se eu perdi, não é meu. Porque o que é meu, eu efetivamente não perco. Porque o que é meu? Meu sentimento, meus conhecimentos, né? Isso é meu. É o que eu posso levar quando eu sair daqui. Então, nem o corpo é meu, porque ele não vou levar para lá, né? Então, eu vou deixar aqui também. Então, quando eu perco, eu disse, então, não era seu. Ah, eu perdi. Não, eu não perdi. Se eu perdi, não era meu. Então, não preciso lamentar. É claro que a gente vai ficar triste em função de situações, né? Vai ter problema, vou chorar, vou sentir saudade, no caso de uma perda, de um falecimento, um desencarne. Mas, preciso entender que aquela mulher, aquele filho, aquele marido, tá meu. Ele estava comigo temporariamente enquanto foi permitido, enquanto foi possível. Acabou o tempo, ele vai embora e acabou. E acabou também o nosso tempo aqui, né? Porque o Cláudio já colocou a musiquinha ali para dizer que acabou o meu tempo. Nós fechamos aqui o primeiro bloco. No segundo, nós voltamos para conversar com nossos ouvintes sobre o tema ou sobre a sua dificuldade que você tiver aí, seja ela quais for. Então a gente volta em alguns minutos. Um abraço, até já. Pela Rádio Rio de Janeiro, programa Ouvindo Você. Graças a você como membro do Clube da Fraternidade, sendo este elo forte, este programa está sendo transmitido pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, 1400 AM.
Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de abril, Libertando-se da Solidão, o livro dos Espíritos, pedra fundamental do Espiritismo. Tabagismo, um mal para o corpo com lesões nas futuras reencarnações. E saiba mais sobre obsessores e a cura da obsessão. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505 de segunda a sexta ou pelo site correioespirita.org.br. Que diria o Cristo se viesse hoje entre nós? Essa e outras perguntas são respondidas por Kardec na obra A Gênese, que completa este ano 150 anos. Nos dias 12, 13 e 14 de outubro, venha participar do 5º Congresso Espírita do Rio de Janeiro. Faça já sua inscrição pelo site www.cerge.org.br. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ouça esta informação. Neste mês de março, enviamos uma carta junto com um boleto impresso aqui na rádio, visando alcançar os mantenedores que ainda não fizeram o cadastramento do CPF. Ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas, nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas. www.radioriodejaneiro.am.br. Você que é empresário, pequeno ou grande porte, diretor comercial ou gerente de mídias de sua agência de publicidade, coloque a Rádio Rio de Janeiro 1400 AM na sua programação de anúncios. Os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro são formadores de opinião e podem fazer a diferença na divulgação e consumo dos seus produtos. Entre em contato pelo telefone DDD 21-3386-1404 ou pelo e-mail marketing@radioriodejaneiro.am.br. Estamos esperando por vocês. Chegou a Ilha do Governador, a peça teatral Entre Dois Mundos, de Chico Xavier e Divaldo Franco. A trama chama a atenção sobre o que encontraram além da vida os espíritos anônimos e famosos. Direção Kaique Assunção. Local Areninha Carioca, Renato Russo, Parque Poeta Manuel Bandeira, sem número, Cocotá. Apresentação 26 de maio, sábado às 16 horas. A inteira é R$40, mas todos que levarem um quilo de alimento pagam meia entrada. Informações 388-6519 ou 995315853. Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. 13:29. Pela Rádio Rio de Janeiro, programa Ouvindo Você. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos de volta com o programa Ouvindo Você. E lembrar aqui alguns amigos do Facebook participando conosco aqui, por exemplo, a Neide Guimarães, a Carmen Lúcia Rocha, a Alicia Pérez, a Maristela Carreira, Maria Viviane, Célia Lopes, Carmen Lúcia Rocha, falei aqui, André Cunha, a Soledade Esteves, Célia Lopes, Norma de Almeida Guimarães,
Isolina Povil, Daniele Batista, lá de Valência, na Espanha. Obrigado, Daniele, pelo seu carinho, pela sua participação. Norma Almeida também curtindo aqui conosco. Jussanã também participando conosco. Ilza Richard, Sandra Bárbara, Sandra Sampaio, Jorge Cardoso. Olá, Jorge Cardoso. Grande abraço. Denise Quarti, Soninha Bispo. Denise, Soninha Bispo, Adriana Ângeles, Luciana Rodrigues, Isabel Mirandela, Glorinha. Neide faz aqui uma questão que acho que vou pedir para você responder e também para o Gerson lá da Barra. E aí você complementa a sua conversa em cima dessas questões deles aqui. A Neide diz: difícil para mim é me desapegar das lembranças do tempo em que fui feliz, inclusive de fotos. Então isso para a Neide é difícil. E o Gerson pergunta, né, qual é a relação entre apego e materialismo? E como desapegar deste mundo que estimula tanto o materialismo? Então Gerson e a Neide aí para você complementar o seu trabalho. Neide, você ainda está vivendo no passado, um processo até um pouco regredido. A questão é você querer ver o que você pode construir no presente. O que você pode buscar no presente. Como você pode se satisfazer, se atender. Então, o que passou são memórias. Se você fica com atenção no passado, o foco, a sua energia mental, ela está lá atrás. Como é que você vai atrair algo e construir algo bom? Seja profissional, seja material, seja afetivo, de amizade. Você tem que estar aqui inteira no presente. Agradecer o que você já viveu e ter a vontade, usar a intenção e a vontade para olhar para frente, olhar para cima e olhar ao seu redor. E desenvolver autoconfiança, amor próprio, e acreditar que você merece viver momentos melhores, momentos bons de novo. E a questão da materialidade, nós perdemos a conexão com a fonte, que a fonte é, na verdade, a espiritualidade. Nós perdemos a conexão com o nosso espírito. E não sabemos que esse espírito, ele tem uma conexão interna. Essa essência, ela está aqui dentro de nós, dentro do nosso corpo. Muito de nós procura Deus fora. Deus está dentro de nós. A gente é que tem que fazer usar essa visão interna para resgatar isso. Então, como é que a gente perde essa conexão com o espírito e entra num processo de materialismo e acreditando até que se não tiver, como é que vai ficar, como é que eu vou ser, como é que eu vou viver, quem vai ser eu, não vou poder ficar sozinho. Eu não aguento esse vazio. Como é que funciona esse materialismo? É um complexo, né? Isso já acontece há muito tempo, mas vamos falar de uma pessoa. A pessoa geralmente pode sofrer uma desprogramação na infância. É tanta carga, tanto programa negativo que a gente, muitas das vezes, você não serve para nada, você não faz nada direito. Famílias que têm muitos filhos e os pais não conseguem dar atenção para todos, a criança tem. A comparação, né? A sua prima consegue uma nota boa, você não consegue. O seu irmão faz isso, você não faz. Né? Todos os casos que eu pego que tem a questão de reprovação excessiva, repressão excessiva, vai gerando na criança um olhar negativo que ela tem dela mesma. Ah, eu sou ruim mesmo, então eu tenho que ser bonzinho, eu tenho que fazer tudo certinho para agradar e receber um pouquinho de atenção. Não digo nem amor, um pouquinho de atenção. Uhum. Então, a programação na infância, educação baseada no medo, isso tudo corrói a autoestima, condicionamentos sociais, uma postura de conformação, se conformar, é assim mesmo, nada vai mudar, não tem jeito mesmo. Falta de liberdade de escolhas,
A pessoa não sabe que pode lutar, conquistar, desejar e fazer por si própria. E tem uma coisa bem interessante, a nossa frequência cerebral, que nos ancora na terceira dimensão. E isso vai responder muito também a pergunta dele. A nossa frequência cerebral, ela quanto mais lenta, quanto mais desacelerados os pensamentos, mais o nosso campo, o nosso mental se abre para facilitar essa conexão com a essência interna, com a voz interior, com a intuição e com o plano espiritual e por aí vai. Só que a nossa frequência, o normal da nossa frequência mental hoje é em torno de 17 Hz. E isso foi medido por uma pesquisa em 2015. Em 1952, essa frequência era 7,83 Hz. Era bem mais lenta. Dobramos. Então, olha só o quanto a tecnologia e todo esse processo de desenvolvimento, né, industrial, tecnológico, que a gente passa e todo mundo com pressa de tudo, porque é tudo muito rápido e automático, a gente vai entrando nessa matriz de controle e entrando no automático, sem perceber, sem pensar fora da caixa, que o pensamento fica tão acelerado, se a gente pensa, a mente já está cheia, não entra nada. Então tem que reduzir a frequência mental e dar espaço, dar tempo para novas ideias virem na mente. Então em 52 foi 7,83, em 90 já subiu para 13 Hz, e em 2015, que foi a última medição, essa é a média da humanidade, está em 17 Hz. Como é que a gente vai ter um refrigério mental e emocional com a cabeça a mil? É. E aí, qual é o acesso? Qual é a chave? Qual é o acesso à sabedoria? Como é que a gente começa a ouvir essa voz interior e descobrir as nossas próprias respostas? Através de meditação. A oração, meditação e autoconhecimento fazem essa mente desacelerar. E outras práticas orientais também. Uhum. Então, essa ilusão da separação, ela é muito complicada. Quando a gente reduz essa frequência, pode entrar até em estados ampliados de consciência, a gente volta a começar a fazer essa conexão, porque a conexão ela vai fazer esse preenchimento interior. E aí, quais são as ferramentas que a gente pode usar para isso? Rituais religiosos facilitam, meditação, transe autoinduzido, né? O efeito de algumas drogas, só que isso aí é negativo. Então, o ser humano vai buscar essa completude do amor divino ou desse preenchimento através dessas várias ferramentas. Perfeito. E tem aqui o César Gutierrez Menezes, lá do Peru. É a primeira vez, César, que a gente tem aqui um ouvinte, pelo menos, que se declara aqui, que a gente tem um ouvinte do Peru. A gente tem de vários outros países, mas do Peru eu não tinha. Tem um amigo da Argentina que participa sempre com a gente, mas do Peru é a primeira vez. Então, seja bem-vindo aí, César. César Gutierrez Menezes. E o André Cunha pergunta aqui, Silvana. Ele diz que ele faz terapia, mas ele ainda tem muito medo, por exemplo, do metrô cheio. Ele ainda se sente muito mal dentro do metrô. E às vezes tem até crise. Como é que ele pode superar isso? Ou como é que ele pode trabalhar, se trabalhar, para superar essa dificuldade dele? Né? De, não sei, lugar fechado, de muita gente, eu não sei qual as duas situações. Ou as duas, talvez. Ele pode levar isso para a terapia dele, para investigar qual medo específico se trata. Medo de morrer em lugar cheio, um sufocamento, como se fosse faltar o ar, que tipo de processo começa. Provavelmente são memórias que são disparadas por conta desse estímulo, e essas memórias estão acopladas no corpo etérico, que é o corpo das sensações. Então, dependendo do psicólogo, ele iria fazer um trabalho nessa carga energética, na carga emocional do medo e na mudança mental, na mudança de pensamento. Uhum.
Então, o ideal é que ele possa levar para identificar qual o medo e atuar em cima disso. Na causa Quando específica. Ele entrar no metrô, ele já pode começar a observar o que realmente incomoda ele. Uhum. Maria Célia, lá de Duque de Caxias. Ela faz uma questão aqui, não muito terapêutica, digamos assim, mas ela está sofrendo por isso. Ela diz, minha nora me separou do meu filho e das minhas netas. Não as vejo porque ela não deixa. Praticamente proíbe. E meu filho não toma nenhuma atitude com relação a isso. Ele deixa as coisas correrem. Há meses atrás, nasceu mais uma neta. E eu nem a conheço. Gostaria de resolver esse problema com um conselho seu. No que posso, no que deve ser feito, o que posso fazer para minorar isso? Pergunta a Maria Célia, lá de Duque de Caxias. É, Maria Célia, eu acredito que seja importante você ter contato com seus netos. Né? Se isso for muito importante para você, eu aconselho você conversar com seu filho, ver quais são as possibilidades, tentar uma forma amenizada. E se não tiver jeito, o jeito será partir para o Ministério Público, para legalmente você ter direito à visitação, alguma coisa nesse sentido. Sim, sim. É. Porque isso, Maria Célia, é legal. Né? O avô, os avós... Tem direito de visitação. Tem o direito de visitar os netos ou de receber a visita dos netos. Se você não conseguir um acordo aí com seu filho, e se você quiser, obviamente, é você que tem que decidir isso, mas buscar o Ministério Público, buscar a Defensoria Pública, enfim, alguém da área jurídica para te ajudar nesse trabalho. Tá bom? Um abraço para você. E boa sorte. É, boa sorte. A Jaci, lá do Engenho de Dentro. Como posso me desapegar da ausência do meu marido? Ele desencarnou no ano passado. E tinha 58 anos de casada. Eu choro todo dia. O que você pode dizer para a dona Jaci, lá do Engenho de Dentro? Ano passado... Bom, acredito que tenha pouco tempo. É. Esse é um processo que você ainda sente. Muito tempo juntos. Mas você precisa focar na sua vida, no aqui e agora, e buscar coisas que te deem prazer, buscar alegria de viver, buscar se gostar, acreditar em si, buscar se amar, colocar o foco do seu pensamento em outras coisas, procurar se sentir útil, ajudar, ter atividades, descobrir uma utilidade na sua vida, se você ainda não tem. Então, você tem que ocupar a sua mente para ir podendo criar um conforto no seu coração. Esse distanciamento, ele é sadio, não é você esquecer dele nem ser fria. É um afastamento temporário para você dar um tempo para o seu coração. E aí, à medida que você vai ocupando a mente e se sentindo útil, fazendo algum tipo de atividade, algum curso, você vai se atendendo, né, e vai procurando colocar dentro do seu coração coisas boas, sentimentos bons. E também lembrar, você deve ser espírita, lembrar de que a vida não acaba. A gente sempre tem a condição de encontrar, de reencontrar. Então, é querer pensar diferente. Você precisa fazer um esforço, porque o desapego ele não acontece do nada. A gente tem que fazer um trabalho intenso com a gente. É você que vai se curar. Não é ninguém que vai ir lá dentro de você e tirar a memória do seu marido. Então, você tem que querer abrir mão dessa atenção excessiva que você ainda dá a ele e passar a dar a si própria. Não mais viver para ele, porque isso está com certeza atrapalhando ele também. Jaci, eu sempre costumo dizer aqui, me permita te chamar assim, Jaci, né? 58 anos de casado, imagino, né? Você deve ter quase a minha idade, talvez, né? Mais ou menos a minha idade. Você teve 58 anos, Jaci,
ao lado de uma pessoa que você hoje está sentindo falta, e é natural, é normal que você sinta falta, né? Tem um ano que ele foi, né? 58 anos juntos, é quase uma simbiose, né? Vocês ficam quase que, né, se tornando uno, efetivamente. Mas que tal, Jaci, me permita aqui uma sugestão. Que tal, ao invés de lamentar pelo ano de ausência, você agradecer pelos 58 anos de presença? É um para 58, Jaci. É um bom tempo. Será que não estava na hora dele ir cuidar da vida dele e fazer as coisas que ele tem que fazer? Será que Deus errou ao levá-lo? Não creio. Eu creio que se você agradecer pelos 58, ao invés de lamentar pelo 1 de ausência, vai te ajudar bastante a superar essa dificuldade. Diga, já, é isso que eu quis dizer quando a evolução ela é individual e solitária. As pessoas passam, estão momentaneamente na nossa vida. Se a gente tem essa ideia em mente, quando acontece um distanciamento desse, por morte, por separação, a gente vê essa situação com os olhos do espírito, com os olhos da espiritualidade, a tendência é a gente sofrer o mínimo possível. Uhum. Porque as pessoas vão, cada um tem a sua missão evolutiva, cada um tem o seu projeto em espírito. Então, estamos aqui por enquanto juntos, daqui a pouco a gente não está mais, isso se reveza o tempo todo. Se a gente tem em mente a lei da impermanência, que tudo muda, tudo passa, tudo se transforma, o sofrimento ele vai ser mais aplacado de forma mais natural. Uhum. Ô, Jaci, me lembrei aqui de uma parábola, digamos assim, do Kardec, quando ele fala sobre desencarne. Ele diz, imagine que dois prisioneiros estão na mesma cela. Um está condenado a 10 anos, outro está condenado a 15. Terminou os 10 anos aquele primeiro, aí o que está a 15, não vai embora não, fica aqui preso comigo. Não se liberte não, fica aqui no presídio comigo. Será que seria justo, né? Com certeza não seria justo. Nesse exemplo, com toda certeza, não seria justo. Ele já cumpriu a pena dele. A pena lhe dá 10 anos, cumpriu os 10 anos, vai ser libertado, vai embora, cuidar da vida dele. O que foi penalizado a 15, vai ter que ficar um pouco mais. Não é natural, Jaci? O que você acha? A carência, nesse sentido desse exemplo, é uma forma de egoísmo. Uhum. Então, para encerrar, como desapegar? Se eu me bastar e não depender mais dos outros, eu vou estar desapegando. Deve ser muito bom ficar sozinho. A pessoa deve se animar em alguns momentos ficar só. Porque o amor não pode ser uma muleta. E aí, volto a perguntar, como eu posso perder algo que eu não possuo? Uhum. Se eu já tenho essa ideia na mente, essa ideia de apego, ela vai ser diferente. E aí, ser completo significa escutar o meu eu interior, desenvolver a autoconfiança, eu confio em mim, eu acredito que tudo vai dar certo, eu acredito que sempre vai existir uma solução. É importante o treinamento do desapego, inclusive material, aquele dos acumuladores, isso também é muito sério. O amor incondicional, a prática, o desenvolvimento do amor incondicional também é uma ferramenta para o desapego. A esperança proativa, eu não fico esperando, eu ajo para aquilo que eu desejo alcançar, chegue. A ausência de mágoas, isso também é uma grande ferramenta para se soltar do passado. E aí eu termino falando que a solidão do caminhante evita a busca do um no outro e nos torna um com todos. É, como diz Lázaro lá no Evangelho segundo o Espiritismo, a lei de amor substitui a personalidade pela fusão dos seres. Então, eu deixo de ser persona, deixo de ser eu para ser nós. Então, esse é o caminho que precisamos trilhar. E mais aqui, falar um pouquinho mais aqui, nosso amigo do Facebook, a Fátima Menezes, Fátima Flor, Júlio Areias. A Fátima pergunta qual o nome da palestrante? Silvana Durães, tá, Fátima?
que trabalha lá na Baixada Fluminense, né? Você ainda está no centro da cidade? Não, só na Baixada agora, né? Lá em Nova Iguaçu. É a nossa amiga lá da Baixada. Inclusive, em maio, mais para o fim do maio, eu vou fazer uma palestra lá em Nova Iguaçu, nesse tema, de uma forma mais completa, que a gente pode aprofundar numa palestra de 2 horas. Perfeito. Adriana Alves também aqui, Luciana Rodrigues, Ana Paula Calassara, Aparecida Isabel, Márcia Rodrigues, Rejane Prado Lima, Adriana Ângeles, Rejane Prado, falei aqui, Isa Isis, obrigado Isa Isis pela sua participação, Isolina Povil, há um ano moro sozinha, estou aprendendo a gostar da minha companhia, sinto muita saudade daqueles que já partiram para a parte espiritual, temos amigos, naturalmente, e familiares, sempre estou em contato com eles. Que bom, Isolina. É você gostar da sua companhia. Estou começando a gostar da minha companhia. Que bom, né? Gostar da sua companhia é sempre muito interessante. Precisamos aprender a gostar da gente. Elisângela Pimentel, parabéns pelo tema. O programa, como sempre, está ótimo. Muita luz e amor para todos vocês. Obrigado, Elisângela. Solidônia Alves, o programa muito bom. Deus abençoe. Obrigado. Cida, o programa está maravilhoso. Parabéns. Adriana Alves, aprendendo com uma palestra, aprendendo muito com essa palestra. E a gente não dá para falar todo mundo aqui, né? Tem muita gente aqui do Facebook. Como eu disse, depois eu vou entrar no Facebook. A Adriana Alves, minha mãe desencarnou em junho do ano passado. Leda Alves era o nome. Sinto muita saudade e às vezes sinto o cheirinho dela no meu lado. Adriana Alves, de São João de Meriti. Adriana, esse cheirinho ou pode ser real, né, que ela está efetivamente ao seu lado, ou pode ser uma memória afetiva, né? Você guardou aquele cheirinho e você o reproduz mentalmente, né, cerebralmente, digamos assim, a partir do momento que você guardou aquela memória afetiva. Mas que bom que você guarda a coisa boa, o cheirinho dela, que coisa muito boa. Diga. Eu costumo dizer que quando a gente perde alguém e fica num sofrimento além do ideal, esse sofrimento a gente precisa converter nas memórias boas, no sentimento bom. Então, se eu lembro do que eu sentia pela pessoa, eu, ao invés de sentir a tristeza e o buraco no peito, eu vou focar nas coisas boas. Nas coisas boas que eu vivi com a pessoa e que eu sinto até hoje pela pessoa. Sim, então claro, você muda o polo da carência e do egoísmo. Do sofrimento. Do sofrimento para alegria, para agradecimento, para tudo mais. Que aí eu me preencho e libero a pessoa. Perfeito. Porque isso também prende a pessoa, né? Como você disse, isso prejudica a pessoa que está do outro lado e eu fico aqui chorando, lamentando a ausência dela. Então é muito ruim para a pessoa também que foi. A Cirlei Santos aqui, parabéns à menina Silvana, foi muito bem, muita paz, obrigado. Obrigado pela menina. Pela menina. Cirlei, obrigado aqui. A menina Silvana está feliz aqui pela sua participação. A Patrícia Xavier também participando conosco aqui, muito obrigado. Os nossos amigos, eu vou responder depois pelo Facebook, os nossos amigos do WhatsApp, que eu não pude responder hoje, a gente responde na semana que vem. Mas ainda assim, mandando um abraço lá para Maria, a Márcia de Olaria, o Jorge Luiz da Pavuna, Leontina de Inhaúma, a Ana de Duque de Caxias, a Maria Clarice, lá de Petrópolis, toda semana aqui com a gente. Obrigado, Clarice, e obrigado a todos vocês por terem estado conosco nestes 55 minutos aqui que passam voando. Obrigado, Silvana, mais uma vez, por estar conosco. O Cláudio Almeida ali hoje, voltando para o nosso trabalho aqui, depois de um acidente, voltando aqui à atividade. Caio lá nas câmeras do Facebook. Leila no telefone. Muito obrigado a todos vocês. Um grande abraço e até o nosso próximo programa, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro apresentou programa Ouvindo Você. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.